Oi pessoal, boa noite. Mais uma semana, hoje 11 de novembro de 2019, estamos aqui mais uma vez para fazer a live, né? Esse trabalho que já virou uma programação da semana para todos nós, para mim e para vocês, né? Agradecendo a todos que estão sempre participando desse nosso trabalho e lembrando que a cada semana uma nova videoaula é lançada. Uma nova tela é começada aqui, feito um resumo para vocês, ok? Eu, para quem não conhece ainda, para quem está entrando pela primeira vez aí, eu sou o artista Cido Oliveira, sou um artista que pinto com espátula, eu pinto um trabalho impressionista, eu sou de Presidente Prudente, ok? Muito obrigado pela presença de todos vocês aí. Ulisses já deu boa noite, Dulce Raimundo também, Brígida Fernandes, Sérgio Barbosa, Antônia Alves, Claudemira já está aqui, Jurema Correia, Nilton Carvalho, Cristina Maria, Guacira, Marta Beatriz, Marli Maria, ó, Ulisses já ouviu o Elton John, Flor Jesus já está aqui também, Claudete dando boa noite, Cristina Maria, Brígida falou que já está ouvindo uma música de primeira. Claudete amou a música também. Sérgio Barbosa já está aqui, ó, falando mais uma aula. Jussara Sanches dando boa noite. Rose Trombini. E Ronilda, boa noite para todo mundo. Pessoal, vamos lembrar de compartilhar quem puder no Face. Pessoal, ó, olha só. Hoje eu vou sortear... Vou deixar para sortear, claro, evidente, na próxima semana. Mas hoje nós vamos fazer o seguinte. Eu já entrei em contato com a Condor. Eles já estão enviando alguns materiais para nós, para que sejam sorteados nas lives. Olha que legal. Então, vamos fazer o seguinte. Quem compartilhar essa live, manda aí para os seus amigos aí, marca aí dois amigos aí. Vamos fazer assim, pessoal. Vamos fazer isso para que a gente possa ter mais pessoas interagindo conosco e podendo apreciar as obras e apreciar a natureza, né? Então, quem compartilhar já vai estar concorrendo a alguns materiais da Condor que vão ser sorteados na semana que vem. Beleza? Ok? Então vamos compartilhar para que a gente possa ter mais pessoas aí conosco. Essa tela, o nome dela... É Encanto. Encanto. É uma tela aqui, ó. Vou narrar para vocês aqui porque não tem a referência para vocês. Eu fiz um desenho. O céu, um bambuzal aqui no primeiro plano. O riozinho aqui, ó. Um laguinho que vai estar passando aqui nessa beirada. Ele passa por trás do bambuzal. Olha que lugar maravilhoso. Aqui está o riozinho. Lá na frente está... um campo mais aberto, com outro bambuzal próximo lá, tá? Aqui tem um morro, onde vão ter várias árvores, ela segue para lá, para o lado de cá, né? Aqui uma vegetação em primeiro plano vai cobrir, e esse bambuzal vai cobrir toda a tela, daqui da ponta até a parte extensão de cima aqui, superior. Vai ser muito legal, vai ser muito bom. E espero que vocês gostem desse passo a passo, tá bom? Ó, Claudete Ferreira dando boa noite. Boa noite. Boa noite, Yolanda Cruz, Reginaldo Cruz Leite, Rose Trombini, um abração. Gilberto Gonçalves, muito obrigado, amigo. José Carlos Castilho, olha aí, já tá aí. Sérgio Barbosa, Esther Pérez, sempre presente, né, Esther? Aliás, todos vocês, muito obrigado. Ana Alice Nunes, Sérgio Barbosa, ela disse aí, ó. Nilton Carvalho, Cristina Gonçalves, Joel Silva, muito obrigado, pessoal, da participação. Vamos compartilhando lá para que outras pessoas tenham tempo de entrar também nessa live ao vivo aí e de repente comentar junto com vocês, tá bom? Eu vou começar então o trabalho de hoje fazendo aqui, ó, como sempre nós fazemos na paisagem, na pintura. Começando aqui pelo terceiro plano, que nesse caso aqui é o céu dessa linha aqui, ó, para baixo. Não podemos esquecer de um detalhe, pessoal.
O som hoje, a música, o repertório de hoje foi escolhido pela Patrícia. Então, um vivo aí para a Patrícia, que ela saiu das músicas nacionais e pulou para as internacionais. E aí, Elton John, né, não podia deixar de estar presente. Também sou muito fã dele. Ó, Isabel Mendes, professor, presente. Olá, Isabel Mendes. Zenilda tá aqui. A Esther já compartilhou, bastante pessoas já compartilharam. Monte Serra dando boa noite, Claudete, Marina também. Vamos lá. Qual o tamanho da tela de hoje? Pessoal, ó, a tela, essa tela ela é 50, mesma coisa da outra lá, tá? Das outras, né? 50 por 80 de comprimento aqui, ó. Nós temos uma tela horizontal, 50 por 80, tá bom? Vamos pintar, vamos começar. Esse céu, ele é um céu mais, não que seja liso, mas um céu mais simples. Por quê? Porque tem muitos detalhes aqui na frente, né, no segundo plano, no primeiro plano, e aí tem uma casinha, tem um IP rosa aqui, ó. Vocês não sabem, mas tem um IP rosa aqui na frente, aqui, ó, tá? Uma casinha aqui na beiradinha do lago. Aqui tem uma cerquinha, ó. Dá pra ver o desenho aí, ó. Tem uma cerquinha aqui e uma vegetação que tá bem aqui na frente. Então, assim, vamos deixar esse céu mais simples para que a gente possa enfeitar, vamos dizer assim, né? Um pouco mais a parte da frente. E é surpresa! Quem quiser ver como vai ficar tem que assistir até o final. Então, pessoal, ó, a videoaula de hoje, ela continua R$100, tá? Depois ela vai para o site, o valor é 150, mas aqui é R$100. Se você está gostando, já gostou pelo menos do desenho aí, você pode adquirir, pagar R$100, pode já mandar um pedido lá para a Patrícia. O telefone, ó, para quem não sabe, para quem está entrando agora, eu já decorei, é claro, 997-23-5076, o código é 18. Entra lá, fala com a Patrícia que ela já manda um link para vocês, tá bom? Ela vai mandar o link para vocês, vocês vão já adquirir, pagar esse link, e aí ela já começa a enviar para vocês o vídeo, tá bom? Ladir dando boa noite. Lúcio Sanguinetti dando boa noite. Marquinho Oliveira, um abração, professor. Me manda um alô. Marquinho, um alô pro Marquinho. Oi, Marquinho. Um alô, Marquinho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar um alô pro Marquinho, pra família do Marquinho, pra cidade do Marquinho, né? Muito obrigado, Marquinho. Um grande abraço. Dinei Ferreira, boa noite. O pessoal tá compartilhando aqui a live. Vamos lá, então. Ó, o fundo, como eu disse, o fundo é mais liso, tá bom? Pessoal, esse trabalho é impressionismo, tá? Para quem está entrando aí pela primeira vez, esse trabalho é impressionismo. Eu faço esse trabalho só com espátula. Para quem gosta, né, dos impressionistas aí, dos grandes mestres da arte impressionista, só que o meu trabalho é espatulado, tá bom? Giselda dando boa noite, Cristina Regerte também, lá de Florianópolis. Sua aluna Maria Isabel dando boa noite. Oi, Isabel, amigas, tudo bem? Muito obrigado pela presença. Vamos participar aí desse nosso programa, né? Da segunda-feira, né? Agradecer a todos aí pela presença.
fundo é, vou falar para vocês aqui o que eu usei, ó, azul, azul cerúleo, o alizarim e o branco, tá bom? Jacira Raimundo dando boa noite lá do Paraguai. Oi, Jacira Raimundo, um abraço, boa noite. Obrigado da presença. Um abração, aliás, para todas as meninas aí do Paraguai, onde estivemos em agosto, né? No workshop maravilhoso, né, Jacira? E esperamos voltar mais vezes aí nesse lugar lindo, maravilhoso, com pessoas maravilhosas de muito alto astral. Pessoal, ó, já começo a pegar um pouquinho de amarelo aqui, tá? Bom, é uma base, né, do terceiro plano. Uma base do terceiro plano. Vamos começar nessa parte agora do segundo plano, que é esse morro, né? Essa montanhazinha aqui é um morro, não é uma montanha alta, é um morro até baixo, né? Mas ele pega uma vegetação bem alta aqui e a partir daqui para baixo já começamos a ver a linha do horizonte, né? E seguir aí com uma cor um pouco mais forte, mais escura, para que a gente possa definir o céu dessa montanha. Sérgio Barbosa está perguntando se o espatulado, as tintas na tela tem que ser grossa ou não? Ô Sérgio, algumas pessoas trabalham com pouca tinta na espátula, né? Isso vai de cada um. Tem pessoas que trabalham com pouca tinta. O meu caso, eu trabalho com bastante tinta na tela. Então, minha pintura, ela fica mais cheia, né? Mas assim, é questão de gosto. Cada pessoa tem uma maneira de trabalhar, né? Cada pessoa tem uma maneira de pintar e não precisa ser exatamente dessa forma, não. Você pode deixar menos tinta. Newton está perguntando se a Julie está aqui. Está aqui, sim. Claro. A Julie sempre está aqui, né? Porque ela fica próxima da gente toda vez que... Olha a Julie aí, ó. A Julie aqui, gente. Bem de pertinho pra vocês. Aí, vocês estão vendo a Julie? Nossa, Rafael, você foi bem Julie, na cara deles. A Julie invadindo as telas hoje. Nossa, pôs bem na cara do pessoal, ó. Isso é uma falta de educação. Claudete falou que o céu tá ficando lindo. E aqui, ó, nós vamos completar esse fundo. Ele é mais suave aqui na parte de cima, né? Devido à atmosfera, devido à luminosidade do sol. E aí nessa parte de cima ele fica mais claro. Depois ele começa a escurecer um pouquinho e começa a aparecer uma cor mais escura. Porque vai ficando na parte de baixo, né? E aí vai se tornando aí uma cor mais forte. Boa noite pro José Carlos aqui, ó. JC. O José Carlos? José Carlos de Ouro Preto? Ô José Carlos, um abraço, José Carlos. Rapaz, vamos pintar essas telas aí de Ouro Preto? Eu tô doido para ir até aí, viu? Conhecer aí pessoalmente. Eu já pintei muitos, né? Estamos falando.
mandei pro Zé Carlos, que é de lá, que é de Minas Gerais. E aí, uma hora, nós vamos aparecer por aí, Zé Carlos, para pintar isso aí ao vivo. Já pensou na rua aí, pintando? Tem alguns artistas que fazem isso, conheço alguns. Bernadette está dando boa noite para Patrícia. Boa noite, Bernadette. Leonice Gonçalves dando boa noite de Itapora. Boa noite, seja bem-vinda. Neuza também. Olha, Leonice é lá de Mato Grosso do Sul, falou que ama suas telas. É, que legal, obrigado. E o pessoal aqui nos comentários do final só tá falando da Julie. A Júlia, ela chama atenção, né? Vou mostrar de pertinho para vocês o céu. Estou trabalhando, pessoal, com a espátula 507, a espátula é da Condor, tá? É minha patrocinadora, mas assim, eu estou sempre falando que se você tem outra espátula de um outro tamanho, de repente você não tem a 507, você pode fazer também, né? Você tem que se adaptar aí com o que te serve. De repente você não tem esse número de espátula, né? Na sua cidade aí, de repente, não tem, aí você pega uma outra parecida com essa. O importante é que você faça o trabalho e não é por causa de uma espátula que você vai deixar de pintar. Não é isso? Oh, o Sérgio Barbosa. O Cido parece um grande maestro regendo uma orquestra com a espátula. Obrigado, amigo. Eudes Araújo tá aqui lá de Patrocínio. Olha aí, Patrocínio é o quê? Minas Gerais? Isso. É, né? Patrocínio, que legal. Fica no Triângulo Mineiro. Olha só. E o José Carlos, já ouviu o recadinho, será? Uhum. Ouviu, né? Ele nem falou nada, porque ele vai falar assim, esse cara já quer vir aqui em Ouro Preto, pintar aqui. Nós vamos mesmo. Falar em viajar, pessoal, ó. Falar em viajar, eu vou falar pra vocês o seguinte. Agora, semana que vem, já é o nosso workshop lá em Blumenau, Santa Catarina e Rio do Sul. Então, nós estaremos lá em Rio do Sul. Em Blumenau primeiro, né? Blumenau primeiro no dia 21, agora de novembro. Semana que vem, né? Dia 21 nós estaremos em Blumenau, depois nós vamos estar em Rio do Sul, tudo Santa Catarina. Nos dias 23 e 24, lá em Rio do Sul, para complementar esse workshop que vai ser muito bom, com pessoas legais também, lá no ateliê da Zuleide e no ateliê da Marli. Então assim, quem gosta de arte, quem mora próximo aí, ou quem não mora próximo também, mas se quiser participar, ainda tem vagas, tá? Para esse workshop, tanto para Rio do Sul como para Blumenau, tem algumas vagas ainda. Você pode se inscrever e participar, dá tempo ainda. Nós estamos aqui em Presidente Prudente, né? 900 quilômetros, vamos dizer, de lá. Nós vamos sair daqui a semana que vem. Então assim, se você está aí em São Paulo, Rio de Janeiro, não sei onde você estiver aí, quiser participar, entre em contato aí ou direto com a Patrícia, nesse telefone aqui, né? 99723-5076. Ou, acredito que a Marli
e a Zuleide. Daqui um pouquinho, se já não estão por aí, daqui um pouquinho deve aparecer. Mas de qualquer forma, a Patrícia está sempre intermediando aí, mas as promotoras desse evento é Zuleide e Marli. Claudete Ferreira dando boa noite lá de Belo Horizonte. Oi, Claudete. Eudir também, dando boa noite. Falou que é muito bacana a sua técnica. Muito obrigado, meu amigo. Lucélia dando boa noite pra todo mundo lá de Mojimirim. Mojimirim. Marli falou que já está aguardando ansiosa. Estamos aguardando ansiosas. Eu não falei que elas estavam aí? Dinei Ferreira está perguntando se você usa acessórios nas tintas, como secante, óleo de linhaça, entre outros. Não, eu não uso, viu, amigo? Eu não uso, eu pego a tinta direto do tubo e uso ela direto do tubo. Por isso que ela fica grossa dessa forma aqui. E o Sérgio está perguntando se é possível fazer esse trabalho com tinta acrílica. É, o único problema é que você tem que ser rápido, né? Porque a tinta acrílica, ela vai secar. Então, você tem que estar num ambiente fresco, assim, com ar, né? E você tem que... Você não pode fazer um pedaço e esperar secar, começar o outro. Você tem que já ir fazendo e terminando, já deixando meio pronto, meio acabado. Senão fica ruim para você depois fazer os acabamentos, aí a tinta vai secar, tá bom? A Marli te respondeu, ela tá aqui sim, falou que tá desde o início. É, a Marli tá sempre presente. Aliás, Marli, muito obrigado, viu, Marli? Da presença, da sua presença, sempre constante aí. Estamos, sempre temos que agradecer, né, os amigos, as pessoas que nos seguem aí. Você, todos os amigos aí que estão sempre presentes, eu sou muito grato, tá bom? Lembrando, pessoal, aqui, que quem compartilhar a live aí no Face, pode ser nos grupos ou no seu perfil, lá no Linha do Tempo, vai estar concorrendo a alguns prêmios na semana que vem. É isso aí, eu já falei, a Rafaela já reforçou aí, ó. Se você tá aí agora, não fez isso ainda, já faz. Sabe por quê? Olha só, porque vai dar a condição da pessoa que viu a sua postagem, né, o seu compartilhamento, entrar e ver ao vivo, né? Não ver gravado, mas ver ao vivo aí e de repente tirar algumas dúvidas aí, de repente comigo, né? De repente a pessoa quer tirar algumas dúvidas aí, já fala ao vivo, tá bom? Bernadette já compartilhou, Claudete, o pessoal tá rápido aqui. É por isso que eu falo, esse pessoal só temos que agradecer mesmo, porque o pessoal é demais. Ó, a Guacira tá falando aqui de novo, ó, que ela já compartilhou. Guacira, compartilhou lá no comecinho. Guacira, vamos fazer o seguinte, ó, se você ganhar algum produto, se você ganhar algum produto da Condor, porque você sabe, né, que quem compartilha vai concorrer. Se você ganhar algum produto da Condor, eu vou te dar duas chances. Ou você vai pintar na sua casa sozinho uma tela e me mostrar depois, eu vou mostrar aqui na live. Ou você vem aqui no curso e faz uma aula comigo, tá? E participa aqui conosco das aulas aqui para você pintar alguma coisa. Tá combinado então assim? Ó, a Guacira, se ganhar, vai ter que pintar. O Ulisses compartilhou um 5, ele falou. O que é? Compartilhou 5 vezes? Aí sim, esse Ulisses quer ganhar, hein? Ô, Ulisses, semana que vem nós estaremos juntos aí também, né, Ulisses? Vou te conhecer pessoalmente, meu amigo. O Ulisses vai estar lá em Rio do Sul, né, Patrícia?
Isso. Rio do Sul, Ulisse vai estar lá conosco no dia 24? 23. 23, né, Ulisse? Já prepare as câmeras, tirar muitas fotos. Conceição Ferreira falou que está lindo. Claudete já compartilhou. A Eliane está perguntando quais as cores que está usando. Tem muitas cores aqui. Lembrando, pessoal, que aqui a gente não consegue mostrar tudo, porque é muitas misturas. Senão a gente ficaria umas 3 horas, 4 horas aqui. Então assim, ó, eu vou falar o seguinte. Eu falei algumas cores aí, e aqui eu estou usando o azul, tá? E o alizarim. Aqui é o amarelo limão agora com esse azul. Eu faço o passo a passo e envio para você, viu, Liliana? Eu depois dessa live já começamos a gravar e aí já estará disponível para Elaine, para outras pessoas que quiserem aí, ó, quiserem adquirir, já pode entrar, fala direto lá com a Patrícia que ela vai mandar o link para vocês, tá bom? Ó, a Guaceira te respondeu aqui. Acho que ela não topou não, ela falou que ela vai fazer uma doação. A Guaceira não vai fazer isso. Se você ganhar... Vai ter que vir pintar. Você vai pintar. Você vai pintar. Eu quero que você venha até aqui e pintar. Tão simples. Tá? Edinaldo, boa noite, professor. Boa noite, família e todos. Oi, Edinaldo. Boa noite, meu amigo. Tudo bem? O Edinaldo chegou atrasado? Tava pintando, né, Edinaldo? Esse Edinaldo eu vou falar. Ele tá pintando mais do que uma máquina de pintar. Gisela tá falando que é incrível ver a espátula deslizar nas mãos do Cido. Quem sabe, sabe. E muitas palminhas. Obrigado. Lembrando vocês que esse trabalho aqui, ó, ele é um resumo da videoaula, tá, pessoal? É um resumo da videoaula. Portanto, tudo que você está vendo aqui não está pronto. Eu vou finalizar depois. Eu só estou fazendo aqui uma primeira passada. Depois eu volto fazendo uns acabamentos aí. E aí eu termino no passo a passo lá, para depois vocês verem pronto. Flor Jesus falou que já compartilhou, que estão todos comentando. Rose Trombini também compartilhou, disse que se ganhar ela vai ficar muito feliz. Conceição também já compartilhou, Claudete também. Ulisses falou que já está ansioso te esperando. Eu também, Ulisses. Rafael, vamos mostrar aqui, pessoal, ó. Olha a tela. Olha a tela. Aquele passeio em Paraty que foi feito a semana retrasada, né? Olha aí como ficou na moldura agora. A tela está aqui prontinha e agora ela está disponível para venda, né? Eu já finalizei a moldura, já finalizei, coloquei o passo-a-tour. Já finalizei aqui, a tela está pronta aqui, ó. Essa é a tela do passo a passo. É aquela tela, não da semana passada, da semana retrasada. Tá bom? Se você também não tem essa videoaula, gostou dessa tela, não, é fácil. Já fala com a Patrícia lá, ó, e pega o passo a passo para você começar a pintar. Se você gostou desse quadro, já pega o passo a passo aí, ó. A Patrícia já manda, porque já está finalizado. Você começa a pintar, se quiser, até hoje ainda, tá bom? Vamos voltar aqui. A Bernadette está perguntando o tamanho da tela. 50 por 80, é isso? É. 50 por 80. Claudete mandou uma mensagem, ó. Compartilhar, divulgar é o carinho que devemos fazer para retribuir os seus ensinamentos. Que você nos passa toda segunda. Muito obrigado, Claudete. Eu fico lisonjeado com isso, porque... A minha profissão é essa, mas ninguém vive sozinho, né? Todos dependem, um depende do outro, e eu estou aqui dependendo, claro, evidente, estou aqui dependendo da Rafaela, da Patrícia, né? E de vocês que estão aí do outro lado,
interagindo e mandando essa energia maravilhosa, positiva para mim. Tá bom? A Marta, grande abraço, Marta. Marta tá presente aí também, né? Obrigado, Marta. José Maria falou que está impressionado com a técnica espatulada com tintas misturadas entre si, sem adicionar médium. É, a tinta é direta. Ó, a Guacira falou que vai tentar. Ó, pessoal, tudo de prova. Então eu quero saber o seguinte, se a Guacira ganhar, ela vai vir, vai tentar. Tá bom, pessoal? Ó, vocês concordam comigo? A Guacira é o seguinte, a Guacira eu vou explicar pra vocês. Ela nunca pintou na vida, mas ela nunca também perdeu uma live nossa. Tá sempre presente. Ela é daqui de Presidente Prudente. E eu gostaria muito que ela pintasse. Gostaria muito que ela pintasse. Então, quem sabe, né? Se ela ganhar aí, ó, o sorteio, ela vai ser obrigada a pintar. Você já concorda, tenho certeza, né? Aqui, ó, cores mais quentes, né? Já estão chegando no segundo plano, do segundo para o primeiro plano, e aí a cor ela vem modificando, né? Como vocês já sabem, a cor ela vai tendo mais intensidade, a cor vai ficando mais natural, né? Ela vai tendo mais informação real da natureza, do objeto retratado, e aí por esse motivo que a gente consegue ver o que está longe e o que está perto na paisagem, na pintura, né? A gente precisa saber exatamente fazer essas misturas para que não se confunda os planos, né? E aí a gente consiga ver as formações de planos, né? Que é o terceiro, segundo e primeiro plano. Ulisses falou que vai ser um prazer conhecer você e aprender com sua presença. Se Deus quiser, vamos fazer um grande trabalho aí, Ulisses. Edinaldo falou que chegou atrasado mesmo. Tava pintando, né, Edinaldo? Edinaldo, compartilha aí, Edinaldo. Edinaldo já ouviu falar que tem que compartilhar para de repente ganhar algum brinde. Ó, quem chegou agora, vou falar de novo. Quem chegou agora, compartilha essa live, por favor, aí. Que nós vamos... Eu formei uma parceria, né? Firmei para essas lives a parceria com a Condor. E a partir da semana que vem, nós vamos selecionar... Não, nós não vamos selecionar, nós vamos sortear alguns nomes para ganhar alguns produtos da Condor. Tá? Que vão ser enviados para nós. Então, se você está por aí, compartilha aí para o seu grupo, para os seus amigos, né? Na sua linha do tempo, para que você participe também e concorra na semana que vem. Lembrando que quem mora longe, igual a Deusarina perguntou aqui, ó, se eu ganhar, como vai fazer? A pessoa vai gastar só com o frete, ela vai pagar o frete. Mas os produtos são todos ganhados. Ó, mas veja bem. Vai ser só o correio. Não é nada você ganhar, você pagar o frete para o material, de repente, que vai ser espátulas, que vai ser pincéis, né? Provavelmente espátulas, né? Então, assim, é insignificante o valor do correio perante o produto que você vai ganhar, tá bom? Nora Orfano, dando boa noite.
Isabel, boa noite. Isabel já compartilhou. Cristina também. Ó, o Ulisses falou aqui pra Guacira, ela disse que ia doar. O Ulisses falou, então doa pra mim. Não, porque agora ela já falou que vai pintar. O Edinaldo tá ouvindo aí essa live? O Edinaldo tá, ele tá falando aqui, ó, que tá um show. Ó, eu vou contar uma coisa pra você, Edinaldo. Você sabe quem entrou primeiro hoje na live? Se você acertar, você vai ganhar um brinde também. Quem você acha que entrou primeiro na live hoje? Rose Trombini ficou maravilhada com a tela. Conceição também. Rinaldo mandando um abraço, pedindo pra você mandar um abraço aqui pra Fortaleza, Macho Véi. Oh, Macho Véi. Abraço pra Fortaleza. Patrícia, tudo bem, Patrícia? Rinaldo, verdade. Ah, é o Rinaldo? Ah, é o Macho Véi. Ah, eu ouvi falar isso daí, eu já lembrei tudo dele. Tudo bem, Patrícia? Oh, oh, Rinaldo. Oi, Rinaldo, beijo. Ó, oh, Patrícia tá respondendo aqui, ouviu? Ô, oh, Rinaldo, você tava em Paris, meu filho? Você tava lá no Museu do Louvre, né, que eu vi, né? Você tá metido, hein, cara? É muito bom, né, ver todas aquelas obras, né? Saber que a arte passou por tudo aquilo, né? Então é muito legal. Parabéns, viu, pela viagem, pelo passeio e pelo prazer, né, de ter visto todas essas maravilhas do mundo, né? Que não somente tem obras de arte como pintura lá, mas tem tudo quanto é coisa. Tem até múmia lá, tem Museu do Louvre. Parabéns. Beiradinha do lago, tá? Beiradinha do lago aqui, ó, pra quem não viu. Dá pra ver sim, tá dá. Certinho. Dá pra ver? Dá. Então tá bom, ó. Vou equilibrar um pouco mais essa cor aqui. Tá bom. Isso é um fundo para que a gente possa fazer os detalhes dos acabamentos depois, tá? Trabalhar o fundo aqui e depois eu finalizo aí no passo a passo, tá bom? Se você está gostando desse quadro, você já pode adquirir aí e falar com a Patrícia e ela já passa o link para vocês, tá? Eu vou fazer agora esse bambuzal aqui só para você ter uma ideia de como vai ficar aí. E aí depois eu passo para a outra parte de lá, que é o IP e a casinha, né? E esse bambuzal também, pequenininho, que tá mais apagadinho, tá mais longe.
pessoal, ó, esse bambuzalzinho aqui, ó, vai ser fazer primeiro. Então é assim, ó. Fundo, tá? Aí depois nós temos aqui, ó, a parte baixa, né, dele, onde tem todo esse escuro e começa a emendar lá com a parte clara da folhagem, né, lá em cima. Ele vem chegando, escurecendo aqui, ó. A Flor Jesus está perguntando se a de Minas já está pronta. Está quase pronta. Eu mandei a primeira parte, eu mandei hoje, né? A Patrícia mandou hoje para as pessoas, e amanhã continuamos a gravar. Amanhã eu já começo essa aqui e finalizo aquela. Tá bom? Tá bom, Flor? Boa noite para Leonice Gonçalves, falando que gosta muito do seu trabalho. Conceição Ferreira. Olá, Conceição. Qual é a outra que falou aí, agora há pouco? Conceição Ferreira. Oi, Conceição, um abraço. Esse bambuzal aqui, ó, ele é um pouco mais sem detalhes, porque ele tá longe, tá? Eu vou fazer o outro agora ali. Dá mais uma claridade nele aqui, ó. Essa parte. A luz tá vindo da direita pra esquerda. Boa noite para o Marcão Bermonde. Oi, Marcão. Um abraço, Marcão. Marcão, eu vi seu vídeo hoje, viu? Rapaz, que legal, hein? Tá no ateliê pintando, igual aquele lá. Vi até o menino lá, parece, né? É... muito legal. Você tá pintando a Rua do Fogo, rapaz. É, a Rua do Fogo. Parabéns, hein? Para ti. A Deusarina tá perguntando se o céu das paisagens são sempre mais claras do que o céu do mar. Mas depende do tempo, né? Depende do clima, do tempo. O Edinaldo disse que não está conseguindo compartilhar. Por que, Edinaldo? Boa noite para Antônio Carlos de Santana, Tonico Cruz, Sebastião Gomes. Um abraço aí para todos aí que estão aí, que estão presentes aí. Muito obrigado. Olha como, quando começa a colocar luz, olha como muda a coisa, né? Cleide Caetano, Silane Inês. Tadeu. Regina Célia Ferreira. Zeca Alves, boa noite. Oi, Zeca, um abraço. Um abraço, meu amigo. Vamos fazer as telinhas lá, hein? Sueli Oliveira Elias. Oi, Sueli. Grande abraço, Sueli. Terezinha Brandt. Ana Canela.
Dinei Ferreira compartilhou. Um abraço para todos vocês. Giselda, Jussara, Jurema, todos compartilharam. Muito obrigada, pessoal. Giselda tá aí. Quem chegou agora, a gente está pedindo para compartilhar. Semana que vem vai ter sorteio de prêmios da Condor. Pessoal, semana que vem nós vamos selecionar aí. Eu falei duas vezes essa palavra, né? Selecionar, não é selecionar. Sortear. É sortear, tá? Nós vamos sortear as pessoas, dentro das pessoas que compartilharam essa live, para concorrer a produtos Condor, tá? Falei com o pessoal da Condor hoje e eles já estão mandando os materiais para nós aqui, para que a gente possa fazer esse trabalho, para que a gente possa, de agora em diante, patrocinar, promover, né? Vamos dizer assim, promover a nossa arte, a nossa maravilhosa arte, para que as pessoas consigam pintar também. De repente você vai ganhar um produto da Condor aí que você não tem. Então vai ser muito legal, tá bom? Então, se você não fez isso ainda, compartilha aí, manda para as pessoas aí para que todo mundo veja essa live, tá bom? Sebastião Gomes compartilhou nos grupos, Yolanda Cruz. Ah, você já mandou um abraço para Miriam, sua aluna? Não. Um abraço, Miriam, minha aluna. Miriam Itada. É, a Miriam Itada é da aula da terça-feira, junto com a Isabel, com a Marta, né? Elas estão todas presentes aí. Já falaram aí que eu dormi, tá? Um abraço para vocês. Amanhã, se Deus quiser, estaremos lá fazendo aquela aula gostosa, né? Aquela aula alegre. Que todos vocês sabem fazer também. Aula com festinha, que amanhã a gente vai comemorar o aniversário da Sara, nossa outra aluninha. Agora que eu gostei. Agora eu gostei. Que vai ter festa? É, a Sara vai levar um bolo. Olha aí, pessoal. Pra quem não sabe, eu dou aula presencial aqui, tá? Em Presidente Prudente. Eu dou aula na terça-feira, amanhã de manhã, à tarde. Depois eu dou aula na quarta-feira, dois períodos. Depois eu dou aula na quinta-feira, um período. Depois eu dou aula na sexta-feira, de manhã e à tarde, dois períodos. E para encerrar, para não perder a semana, eu dou aula no sábado, das 9 às 11. O Marcão Bermond está dizendo que hoje ele mostrou a tela que você pintou um passeio em Paraty para o rapaz que faz as joias de moedas. O nome dele é Marcelo, vizinho do Marcão Bermond. Caraca, sério, meu? Que legal! Rapaz, eu fiquei muito emocionado quando falaram para mim que aquele cara lá era Marcelo, que fazia joias. Eu vi na foto aí, eu pintei, né? Fiquei muito emocionado mesmo, gostei de saber disso. Reginaldo Cruz compartilhou também. Todo mundo querendo ganhar. A Esther. O Ulisses falou que se ganhar você leva para ele lá em Rio do Sul já semana que vem. É, com certeza, é verdade. Pessoal, ó, vamos focar aqui nesse bambuzal, porque agora é a hora dele. Tá, pessoal? Ó, hora dele, hora do bambuzal. Eu vou fazer aqui, ó, um fundo, olha só, um fundo. Ah, e aí eu vou construindo aí vocês. Eu nem fiz a parte do fundo lá da água, só vou fazer uma base aqui só para vocês entenderem melhor, né? E aí depois eu finalizo. Então assim, não tá pronto, não vai estar pronto, porque nós não temos o segundo plano pronto. Tá? É só uma base para vocês entenderem aí um pouco mais a tela. Mas ó, eu digo para vocês, entre lá, fala para a Patrícia, manda um WhatsApp aí para ela, já encomenda a sua videoaula para você pintar esse quadro. Ele vai ficar muito colorido, vai ficar um quadro muito legal, colorido, tá? E tenho certeza que você vai gostar. Porque hoje é uma live, é só uma apresentação, um resuminho da tela, que depois vai se transformar numa videoaula completa, passo a passo.
Então, quem quiser, tem que comprar a videoaula para assistir com calma, tranquilo, com todas as cores. Né? Que hoje é só uma live, uma apresentação do trabalho, da demonstração do trabalho e da pintura do Cido. A Miriam diz que a encomenda já está pronta para amanhã. Ó, Miriam, fala assim que eu não vou nem dormir, hein? Boa noite para Maria Perpétua dos Santos, Edna Cita de Melo. A Zoraide está dizendo que bambuzinho trabalhoso, hein, Cido? Tá ficando lindo. É. É, ele bem trabalhoso. Trabalhoso mesmo. É o começo, né? É o começo. Luciana Jesus dando boa noite, falando que é a primeira vez que assiste a sua live. Então deixa eu falar, toda segunda-feira às 20 horas no Facebook Cido Oliveira tem a live. O que que é a live? É uma pintura de uma tela, um resuminho, uma breve apresentação do trabalho, que depois essa tela vai virar uma videoaula passo a passo, que eu mando pelo WhatsApp, desde um risco quadriculado e todo o procedimento da pintura, as misturas de cores, eu mando a videoaula completa, passo a passo, pelo WhatsApp. Cada videoaula está R$100. Cada videoaula é uma tela, ok? Essa, a videoaula dessa semana é essa aqui, que nós estamos pintando. É essa tela aqui, o nome é Encanto. E vamos compartilhar, gente. Luciana Jesus, compartilha, que semana que vem, quem compartilhou vai concorrer a alguns prêmios da Condor Pincéis, que a gente vai mandar para vocês. Mais um recadinho, enquanto o Cido está pintando, ainda temos vagas para o workshop que ocorrerá dia 21 de novembro em Blumenau, Santa Catarina. Quem tiver interesse pode me chamar no WhatsApp, código é 18 997 23 5076. Aí eu passo o contato da Zuleide, ela é a organizadora do workshop dia 21 de novembro em Blumenau, Santa Catarina. E nos dias 23 e 24 de novembro, pertinho de Blumenau, a gente vai estar em Rio do Sul, com a Marli, que é a organizadora responsável pelo workshop em Rio do Sul. Tá bom? Tem vaga ainda nos dois, nas duas cidades, Blumenau e Rio do Sul. Tá bom? Quem tiver interesse, morar aí pertinho, manda mensagem, chama aqui no WhatsApp, que eu encaminho vocês para as pessoas responsáveis. E podemos lembrar que quem não tem grupo, né? Quem tá de repente sem um grupo, quer fazer um workshop, mas não tem um grupo, você pode vir até aqui. Você pode vir até Presidente Prudente e fazer um workshop aqui. Porque eu também monto o grupo. Ou atendo o workshop, uma pessoa, de repente, montamos o grupo aqui, Presidente Prudente, como nós fizemos esse mês passado, né? Que a Dona Ivone esteve aqui, a Claudemira, o Edinaldo, montamos o grupo e fizemos um workshop aqui no final de semana. Tá bom? Então a gente tem duas opções. Quem tem um grupo de amigos, de artistas, podem chamar, o Cido vai, numa quantidade mínima de pessoas, o Cido vai até a cidade. Quem não tem quantidade, é uma pessoa ou duas junta e pode vir a Presidente Prudente fazer o workshop aqui no ateliê dele, né? E também, né, temos outras informações sobre um projeto, um curso novo que ele está lançando, um curso de 3 meses, um curso intenso que vai durar 3 meses, toda semana,
uma videoaula, uma informação nova. Essa videoaula pode ser de tela, de um tema específico ou de mistura de cores, sombra e luz, como se acalma a tela. Toda semana vai ter uma informação nova. Então, pessoal, pegando o gancho aí, dia 28 agora já começa a primeira turma desse novo projeto, né, que eu lancei, tá? Se você está querendo fazer um curso realmente, aprender a pintar com espátula, o momento é agora, o momento é agora. Sabe por quê? Porque eu vou dizer uma coisa, esse projeto, ele é bastante importante, muito importante, vamos dizer assim, para quem faz a pintura espatulada. Por quê? Porque eu vou ensinar, eu vou mostrar o que eu faço nas misturas de cores, na minha paleta. Quais são as misturas de cores da minha paleta, uma contra outra, ou duas, ou três, ou quatro, ou cinco cores para fazer uma. Eu vou estar explicando isso daí nesse curso. Eu também vou mostrar alguns vídeos de detalhes, né? Muitas vezes você está pintando uma tela e aí você está com uma dificuldade lá num determinado objeto. Eu vou fazer 20 aulas com objetos, objetos separados, né? Assim, eu vou ensinar o terceiro plano, como fazer uma vegetação de terceiro plano, mostrar as cores. Eu vou ensinar como pintar, de repente, uma pedra, né? Evidente que você tem vários tipos de pedra que você vai ter que aprender a pintar, mas a base para você pintar é só uma. Você precisa saber que forma que você tem que dar na pedra, de que maneira fazer, né? E muitos detalhes. Como, de repente, como a Patrícia falou aí, como secar uma tela, eu vou estar explicando detalhadamente para você. Você vendeu um quadro e tem que entregar, então você precisa secar a tela rápida. Eu vou te mostrar como fazer isso. Eu já vendi uma apostila, que inclusive está disponível, né, para quem quiser também, só que é em texto. A apostila que tem todas algumas dicas, né, disso daí. Mas nesse projeto vão ser todos em vídeos. E aí, o melhor de tudo isso é o seguinte, que cada semana eu vou interagir com as pessoas e tirar as dúvidas e, de repente, poder te ajudar. Você está pintando um quadro e está com algum problema, eu vou poder te ajudar nisso e nós vamos falar do seu quadro. E muitos mais detalhes mais aí. Então, se você gostou do projeto, já tem algumas pessoas já, que vão começar no dia 28, já tem algumas pessoas, você pode fazer parte dele, tá? É um valor que a gente pode dividir isso daí para você. E você entra nesse grupo do primeiro, né, que vai ser o primeiro grupo, que vai ser dia 28 agora de novembro. Maiores informações comigo no 18 997 23 50 76. Suzana de Moraes está falando que queria fazer a videoaula, mas ela não sabe desenhar na tela. Suzana, ó, eu vou te dizer uma coisa, tem vários artistas, eu não faço isso. Se você notar aqui, ó, eu fiz um quadriculado, né? Eu comecei o processo de quadriculado, que inclusive vai estar no meu curso também, tá? Esse grupo que vai estar aí no Facebook, que vai começar no dia 28, vai aprender também como desenhar uma tela. Então nós vamos começar pelo começo mesmo, tá, para aprender tudo. Mas você tem que aprender a fazer o quadriculado. O quadriculado é mais fácil para você conseguir transferir uma tela, uma imagem, para outra. Existem vários processos, mas esse é o mais artístico e o mais legal de fazer, que vai te ajudar aí. Tá? Por isso que seria interessante mais ainda a videoaula, porque nesse procedimento você manda o quadriculado. Quando a pessoa compra, veja bem, quando a pessoa compra aqui, ó, o passo a passo, por exemplo, dessa tela que eu estou fazendo, eu vou mandar para ela o passo a passo e eu vou mandar o quadriculado.
eu vou mandar o quadriculado para ela não errar na maneira, da maneira de poder transferir. Então vai o quadriculado, vai o desenho original, né, da tela pronta, para você não errar. Maria Perpétua dos Santos está perguntando de onde nós somos. Eu sou de Presidente Prudente, né? Nós somos aqui de Presidente Prudente, eu, a Patrícia que está aqui, a Faele. Eu sou de Presidente Prudente, São Paulo, interior de São Paulo. Andréia Almeida Cardoso, show como sempre. Oi, Andréia. Seja bem-vinda, Andréia. Um abração pro meu amigo aí, Manuel, que deve estar por aí também. Um abraço, tá? Ouvindo Elton John aí? Estão gostando, pessoal, do repertório? Hoje foi a Patrícia que selecionou, tá? O mérito é pra ela, que acho que todos gostam, né? Elton John. Espero que gostem. Bom, se não gosta, cada semana a gente tem uma seleção diferente, tá? Não é por esse motivo que você vai parar de ver a live, né? Você não gosta de Elton John, semana que vem vai ter outra seleção. Ele tem essas varetinhas aqui, né? Não pode esquecer, porque elas aparecem no meio, né? No meio, interrompendo alguma folhagem, e depois outras folhagens estarão na frente. Então, quando você ver esse quadro pronto, você vai ver que aqui na frente eu vou colocar outras folhagens, talvez não dê tempo de fazer tudo hoje, mas vão ter outras folhagens aqui, beirando aqui na frente desses amarelados aqui, né? Ó, vai ter inclusive um aqui, ó, que vai cair aqui, ó. Até desenhar lá não tá pronto não, mas só para você ter uma ideia aí de como usar o é assim, ele vem tudo assim, ó. Aqui não dá pra fazer porque não tá pronto ainda, tá? Então, só pra você ter uma ideia. A Andréia agradeceu. Você mandou um abraço pra ela, pro Manuel. E pro Orlando, né? Esqueceu do Orlando? Claro. Quando eu mando para a família, eu mando para todos que estão. A Andréia estava sumida da live. A Andréia faz um tempo que... ela estava na correria, agora ela voltou. Andréia, seja bem-vindo novamente. Ângela Lara, boa noite. Marlene Berti está dizendo que a música é boa também, que ela já compartilhou, desta vez em um grupo bem grande. Obrigada, Marlene. Ulisses está me dando parabéns pelo bom gosto musical. É isso aí, Ulisses. Você vê que cada semana nós temos uma coisa, né? Cada semana a gente tem uma... Adivinha quem chegou? Walter. O Walter? Tava sentindo falta do Walter. Ô, Walter, você tava trabalhando, meu amigo? Coitado do Walter. Esse Walter trabalha, hein? Ou não? Diga aí, Walter. Já estamos com saudade de você, viu, Walter? Aqui no nosso curso presencial aqui, ó. Porque
Porque o bom é estar aqui presente, né, Walter? O bom é estar aqui junto para a gente bater um papo, tomar um café. Né? Um cafezinho eu faço, você sabe disso? Não é isso? Walter vai voltar só na última sexta-feira do mês. Que sexta agora é feriado e na outra a gente vai estar em Santa Catarina. Ô, Walter, é sério? A Isabel Mendes está perguntando que grupo é esse. É um grupo, bom, acho que é do curso, né? É um curso novo, um projeto, um curso de 3 meses, onde toda semana vai ter uma videoaula de informações, produtos específicos, cores, temas. Pessoal, ó, deixa eu explicar de novo. O curso é um curso online. Ele vai ser transmitido aqui, ó. Ele vai ser postado num grupo secreto no Facebook. Então veja bem, eu vou enviar os vídeos, adicionar os vídeos no Facebook, nesse grupo secreto, onde vocês estarão, só as pessoas que estarão fazendo o curso, e nós vamos dialogar, nós vamos bater papo e falar sobre a sua pintura. Eu vou mandar uma videoaula na semana, você vai corresponder, você vai fazer esse trabalho e nós vamos tirar as dúvidas. Eu vou te explicar sobre algumas coisas que você precisar aprender na sua tela. Né? O curso ele tem 3 meses. Durante esses 3 meses, vão ser enviados mais de 20 telas, mais de 20 temas diferentes para você, de detalhes de como pintar um barco, de como pintar uma pedra, uma árvore, um flamboyant e etc. Mistura tá? De cores e tudo mais. As misturas de cores, se você está me ouvindo agora e está falando assim, caramba, mas eu não sei fazer tal cor, eu não sei misturar cor igual o Cido mistura na paleta. Tudo que eu misturo aqui, todas as cores que eu faço, eu vou fazer um vídeo. Não é um vídeo de 10 minutos, 15 minutos, não. É um vídeo grande, explicando para você, claro, o suficiente, né? Para que você aprenda a misturar as cores. Eu vou dar só uma dica. Por exemplo, amarelo indiano, alizarim, verde esmeralda, a gente faz a tinta Steel Grampardo. Por exemplo, verde inglês claro, eu faço com verde esmeralda, amarelo limão, um pouquinho de branco. E assim por diante, tem várias e várias e várias cores. Eu também vou falar para você sobre a perspectiva atmosférica, como você secar uma tela e detalhes, eu vou falar dos pigmentos. Outra coisa importante, vou mostrar para vocês onde comprar os materiais, vou dar as dicas das empresas, os endereços, telefones das empresas para você comprar. Vou falar dos pigmentos, tá? Os pigmentos orgânicos e inorgânicos. Olha, pessoal, tem tanta coisa que eu não vou lembrar agora de tudo. Então isso daí vai estar tudo incluso no curso em 3 meses. Se você quer participar, nós vamos começar agora, no dia 28. Junte a turma já da primeira remessa, que já estão já cadastrado, né? Você pode falar com a Patrícia aí mesmo, ela passa o link para você. Você vai dividir até em 5 pagamentos, até em 5 parcelas, e vai fazer esse curso. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender, tá bom? Vamos voltar para a tela, deixa eu passar o telefone, quem quiser. Ó, esse bambuzão, ele tá sendo produzido aqui, ó, tá? Ele tá sendo feito, só que eu não consigo finalizar ele hoje, tá bom, pessoal? Eu só vou dizer uma coisa para vocês. Quando terminar, eu vou postar a foto para vocês analisarem aí, poderem ver, né, como ficou. Igual eu mostrei agora há pouco aqui a tela de Paraty. Não sei se todos viram. Vocês viram a tela de Paraty? Alguém quer ver a tela de Paraty que eu pintei a semana retrasada? Tá aqui, tá bom? E aí vocês vão
pintar também essa tela. Tem muita gente aí fazendo o curso, esse aí, esse passo a passo, né, da semana, que isso daqui é um curso semanal. É diferente daquele que eu falei agora há pouco, tá? Esse aqui é um curso semanal que você adquire esse passo a passo e pinta essa tela que eu estou pintando. Então, assim, muito legal, é muito bom. Se você está aprendendo a pintar, se você já pinta, se você gosta de arte, não importa se você já pinta, se você quer pintar agora, o importante é você estar pintando, né? E vamos fazer um trabalho maravilhoso aí, que é a nossa natureza. Quem quiser adquirir já esse passo a passo, é só falar com a Patrícia. A Zoraide está falando, depois eu mando mensagem para você, Zoraide, sobre workshop, quantidade de pessoas, valores e tudo mais, as informações depois eu passo. Ela mora em Ribeirão Preto e está dizendo que a chácara dela está às ordens. Muito legal, obrigada. Onde é? Ribeirão Preto. Então vamos montar um grupo e vamos para essa chácara aí, né? Vamos lá. Tenho certeza que a Claudemira vai. O Walter vai? O Walter falou que estava trabalhando sim, que ele precisa comprar o leite das crianças. O Walter, você é um grande cara, hein? Você é trabalhador, hein? Parabéns. Boa noite para Sônia Aparecida Cruz Fernandes. Bernadette disse que tá ficando lindo. Sebastião falou para você mostrar a tela da semana passada. É, da semana retrasada, né? Passada, né? Retrasada. Para ti, né? A outra, da semana passada. Ah, é verdade. A da semana passada, pessoal, é Tiradentes. A da semana passada tá sendo produzida aqui ainda passo a passo, tá? Então eu não vou mostrar agora. Porque eu preciso respeitar as pessoas que estão comprando. Então, assim, eles vão ser os primeiros, né, a receber. Depois, quando tiver tudo pronto, aí eu mando para vocês. Eu posto aqui, eu coloco aqui no, na live, tá? A de Tiradentes, que é todos. Da semana passada, né? Que não terminou ainda. A que é para você mostrar, então, é de Paraty. Paraty, eu vou mostrar. Que é a que a Bernadette vai fazer no próximo workshop, ela falou. Ela vai de Paraty. É? É mesmo? Da semana retrasada, ela falou. Ela já falou no dia da live, lembra? Que ela gostou? Certo. Só um minutinho, tá? Eu já vou mostrar a tela. Você que nunca comprou o passo a passo ainda, nunca adquiriu esse passo a passo nosso, você tem que se incluir esse grupo que está comprando sempre aí, ó. Toda semana estão comprando. Tem um pessoal aí que toda semana compra nossa videoaula e produz, né? E pinta ou armazena. Por quê? Porque essa videoaula não vai durar para sempre, a gente não vai fazer essas lives, né? Para sempre, uma hora vai acabar e aí você vai ter armazenado todo esse material, todo esse conteúdo, essas explicações que vão servir para você pro resto da sua vida, tá? Então, assim, não deixa para depois, porque cada vez ele aumenta o valor, porque a gente precisa fazer isso, né? Não tem como, né? E quando sai daqui, ele sai com preço promocional. Então, ó, esse daqui mesmo vai estar R$100. Depois ele vai para o site, ele aumenta o valor. Então, se você está gostando desse quadro, já entra aí, já adquire. Tá bom?
Walter perguntou aonde a gente vai, que eu ouvi o nome dele, em Ribeirão Preto. Vamos fechar um workshop lá. Walter, nós vamos para Ribeirão Preto e você vai também. Olha, mostrar aqui a tela da semana retrasada. A tela da semana passada, retrasada, pessoal, é essa aqui, ó. Tá? Já tá moldurada. Deixa eu dar mostrar por partes, porque é comprida. Mostra inteira. Né? Já tá com passepartout, com moldura. Essa tela tá disponível, viu, pessoal? Ó, eu tô vendendo. Se alguém aí gostou desse quadro e quer adquirir, também é, eu vendo ela. Se vocês gostarem aí, ó, tá aqui. É uma tela 50 por 80, tá bom? Do tamanho da que eu tô pintando hoje e do tamanho da outra de Tiradentes. A Bernadette gosta de carro assim, ó. Charrete. Ela gosta de cena rural. Tá bom, pessoal? Ó, já viram? Abre mais um pouquinho que eu vou fazer alguns detalhes aqui, ó. As aberturas, né, que a gente precisa na paisagem, a gente precisa fazer essas aberturas aqui. Claro que não está pronto ainda, como eu já falei, né, o quadro, cada momento que a gente mexe nele, ele vai melhorando, né? Então assim, ele daqui a pouco termina o nosso horário e aí eu não vou dar conta de deixar ele pronto. Então ele só vai ficar pronto no passo a passo, tá? Tereza Migliani, está conhecendo você hoje, a live. Tereza, boa noite. Toda segunda-feira, às 20 horas, no Face do Cido Oliveira, tem uma live. Essa live, ela vai ser depois uma videoaula que a gente vai vender e mandar para vocês passo a passo completo, explicando todo o procedimento, as cores, desde o risco. É isso aí, se você gosta de pintar, se você já pinta com espátula ou se você nunca pintou com espátula, o momento, ó, é agora para você aproveitar e já adquirir a videoaula para você começar a fazer um trabalho, né, espatulado, impressionista. Manda um alô para ela, ela é de Laranjal Paulista. Tereza. Um abraço, Tereza, para Laranjal, para todos daí, Laranjal Paulista, um abração. É. Tereza, maiores informações no meu celular, DDD 18 997 23 5076. Ou também acessa o site dele, que lá tem todas as videoaulas anteriores, bastante informação. www.cidooliveira.com.br. O Walter diz que vai. Ribeirão Preto. Opa, calma aí, ó. Como é que é o nome da pessoa lá que falou? Olha, Zoraide. Aí. Zoraide, então nós já temos duas pessoas aí, hein? Tá? Vamos aí, você tem uma chácara? Vamos fazer esse workshop aí, na chácara. Tá bom? Pode ser? Então tá bom, entra em contato depois com a Patrícia. Depois eu mando pra ela. E aí a gente finaliza, né, as informações. A Bernadette diz que perdeu o bambuzal porque a internet dela tá caindo. É muito fácil, Bernadette. Já pega com a Patrícia aí, ó, a videoaula, tá? E aí você vai pintar esse bambuzal aí. Você vai ver todinho ele como eu pinto, as cores, vou falar as cores que eu uso para você fazer desde o começo até o final e pintar essa tela igual a minha.
cada momento, né, que a gente vai fazendo, vai avançando, o quadro vai ganhando detalhes, ganhando forma, né? Ganhando detalhes e ficando mais cheio, né? Ficando mais próximo do final, evidente, mas ganhando forma e ficando mais legal. Walter está perguntando a data, a gente não marcou ainda, Walter. Eu vou entrar em contato com a responsável lá em Ribeirão Preto. A gente vai montar uma turma, juntar algumas pessoas. E aí depois disso, a gente define a data certinha que é melhor pro grupo. E a Tereza está perguntando se você vai dar aula em outra cidade. Funciona assim, a gente monta um grupo. Para ir para outra cidade, tem que montar um grupo de algumas pessoas, que aí a gente tem que se falar pelo WhatsApp. Aí o Cido vai e dá o workshop de 1 ou 2 dias para um determinado grupo de pessoas. Ou quem não tem esse grupo de pessoas pode vir até Presidente Prudente, no ateliê dele, e fazer um workshop individual. Também temos que agendar a data. Isso aí. Tereza, me adiciona no WhatsApp, o DDD é 18 997 23 50 76. Daí a gente se fala, te passo todas as informações, mais detalhes do curso, do projeto, das videoaulas e do workshop. Vocês viram que o repertório hoje está diferente? Me expulsaram, né? Me expulsaram da montagem de repertório, pessoal. Então assim, ó, aqui, ó, eu vou fazendo, vou avançando, né? Mas pro final eu volto dando os detalhes de acabamento. Tá bom? Então isso aqui, ó, é só para matar a curiosidade aí de vocês. Daqui a pouco nós vamos precisar parar, né? Porque já tá dando horário. E aí a gente finaliza no passo a passo. Tá bom, pessoal? Só vou lembrar aqui, ó, nessa parte aqui vai ter uma árvore, um flamboyant, e eu vou começar ele agora, só para vocês terem uma ideia do fundo que vai ser colocado lá. Dá um zoom ali para mim, Patrícia. Vai ser colocado aqui, ó. Tá? Aqui vai dar o contraste, né? Vai o acabamento aí com outras cores, né? Totalmente diferente, um colorido maravilhoso, que é o do magenta, pegando pegando essa parte da direita do quadro. Deixa eu acionar aqui um pouquinho de tinta. Vou fazer a base aqui para vocês entenderem a cor que vai estar aqui e como esse quadro vai ficar colorido. Thank you.
eu estou adicionando um pouquinho aqui do alizarim. É a sombra, né, desse flamboyant. Vocês vão... Desliguei sem querer o som. Aí fui falar bem do DJ, ó, o que que acontece. Não pode elogiar, né? Não pode elogiar, né, pessoal? Ó, agora aqui, ó, vai ter uma claridade. Mas essa claridade eu vou deixar pra... Vou deixar pro passo a passo, tá? Só vou dar um toquezinho aqui só pra vocês saberem, ó, como vai ser. E agradecer, né, todos vocês aí pela presença, que foi super importante no dia de hoje, né, na noite de hoje. Agradecer sempre a colaboração aí de vocês e dizer que eu estou sempre disposto a fazer o meu trabalho, mostrar alguma coisa que possa ajudar algumas pessoas aí na arte. Tá bom? Pedir mais uma vez, encarecidamente, para que vocês possam compartilhar. Quem não compartilhou essa live ainda, compartilhe agora aí, ó, e já entra na lista das pessoas que vão participar do sorteio semana que vem, tá bom? As pessoas que vão participar do sorteio semana que vem e vão concorrer, né, a produtos da Condor. Produtos da Condor que vão ser sorteados na semana que vem. E aí vocês vão concorrer. Quem puder, já compartilha aí, tá bom? Para que outras pessoas possam ver, né? Possam participar conosco. Lembrando que tem que ser compartilhado até que dia pra gente poder ver, né? Fazer o sorteio certinho, filmar com calma. Não pode ser até segunda às 8, porque não dá tempo. Segunda às 8 já tem outro. Vamos falar essa semana, né? Até sexta-feira. E aí dá chance, né, também de outras pessoas como vocês poder apreciar as obras, né? Esse trabalho ao vivo, né? Meu aqui. E interagir também, para que mais energia positiva possa entrar aí para nos ajudar. Eu e vocês também. Zoraide está perguntando, né? Você disse que não umedece a tinta com nada? Não, a tinta é pura, né? A tinta é pura, do jeito que vem no tubo, eu já... mostrar para vocês. Pode mostrar, mano. Aqui, ó. Ó, eu tô pegando aqui, ó, o alizarim. Isso é o alizarim. Do lado de cá tá o magenta, ó. Tá? Do jeito que tá aqui, ó, eu pego aqui, ó, e levo, né? Eu pego aqui e levo lá na tela. Eu não misturo, eu faço direto do tubo. Tá bom, pessoal? Se você misturar, vou explicar. Se você misturar, a tinta fica aguada, fica fina, e aí você não consegue ter esse efeito. Tá bom? E lembrando que no passo a passo tem tudo explicadinho. O passo a passo, quando você adquire ele, eu explico para você tudo isso. Eu falo das misturas de cores e eu vou falar de que maneira que eu fiz esse céu texturizado aí que você está vendo no detalhe. Eu vou falar das composições, das cores que eu usei aqui, ó. Qual foi a espátula que eu usei para fazer esse céu, que maneira que eu trabalhei com ela aqui. Depois eu venho falando aqui das cores de segundo plano, quais são as cores que eu usei para fazer. Então, assim, você fala assim, ah, eu já pinto, tudo bem, mas de repente você tem alguma dica que você não sabe, que você não pegou ainda. Então é legal você ter o passo a passo para você ter mais informações e melhorar o seu trabalho, não é isso? Mostrar para vocês o número. Quem quiser é 18 997 23 5076, pode chamar a Patrícia, adquirir com ela.
e saber todos os detalhes das cores e tudo dessa tela. Isso aí, deixa eu só fazer um trechinho aqui agora, nesse bambuzal, que ele vai ter aqui, ó, um pouco mais, tá, pessoal, ó, de magenta. Ele é mais avermelhado aqui também. Como eu disse, não dá para fazer todos os pontos agora, porque eu preciso trabalhar a parte aqui do primeiro plano, para depois voltar e fazer os acabamentos, tá? Então, não dá para fazer agora. Mas o Cido é teimoso e não para de pintar. É, e eu quero pintar mais um pouquinho. Então... pessoal, já tá dando boa noite e o Cido continua pintando. É. Vamos fazer o seguinte, vamos encerrar então? Agradecer a todos pela participação, pela interação de hoje, pela presença, pela energia positiva que vocês me transmitiram pelo Facebook. Agradecer a todos vocês, que vocês tenham uma ótima semana. Vou esperar a semana que vem, ansioso, né? Para a gente fazer um trabalho novamente, uma tela inédita, e esperar a presença de vocês. Tá bom, pessoal? Às segundas-feiras, às 20 horas, todas as segundas, às 20 horas é a nossa live. Eu espero você. Se você puder convidar os seus amigos aí, seus parentes, seus amigos aí, para que participe conosco, tá? Para que a gente leve essa arte para mais pessoas, leva uma motivação para as pessoas aprenderem, para as pessoas admirarem a natureza, contemplarem a natureza, que é uma coisa maravilhosa, né? Então a gente já está fazendo bem também. Chamando outras pessoas para, pelo menos, quem não pode ver um lugar desse maravilhoso ao vivo, que veja na pintura e, consequentemente, contemplar a arte impressionista. Tá bom? Muito obrigado, boa noite e até segunda-feira. Boa semana para vocês.